walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. E aí, galerinha, como é que vocês estão aí? Chique bacanizado. Galera, começando mais um videozão aí no canal Paulo Jacaré. Hoje eu tô fazendo o que vocês gostam de fazer, de ver. Mexer com motores. Galera, peço que você deixe seu like aí, se inscreva no canal, compartilhe aí pra nós. Vai ajudando o canalzão aí cada vez ir mais longe. Deixando o like aí ou o seu dislike. É os amigos aí que deixam o dislike aí no canal, mas o dislike também faz parte, né, minha filha? Uhum. Aí hoje, galerinha, nós estamos montando o motorzinho do Jaca. Estamos aqui agarradinho aqui no motor. Vou já mostrar pra vocês aí. Mais pra cá, minha filha. Certo, rapaziada? Foi escuro, né, minha filha? Não, tá bom. Aí, ó, estamos montando o motorzinho aqui hoje. Já fizemos a calibração de válvula. Já deixamos aí tudo no esquema aí. A válvula, vocês, quem não viu o vídeo do 112, quem não viu os vídeos do 112, vai lá nos vídeos passados do 112, montando o motor do 112, e você vê a regulação de válvula. É o mesmo padrão, só muda o tempo do motor, certo, pessoal? Só muda o tempo. Fica aí, né? Só muda o tempo do motor. Vou colar aqui, senão eu vou perder o silicone aqui. Colar aqui. A gente botar o coletor de admissão. Eu vou perder o silicone aqui, certo, pessoal? Nesse vídeo eu vou mostrar a surpresa que o canal Paulo do Jacaré ganhou, o Jacaré, certo? Eu não ganhei, como é que eu posso explicar, minha filha? A metade, como foi? Ganhei, né? Vamos dizer que eu ganhei. Ganhei um presente aí, acompanha o vídeo até o final, que você vai ver aí o que foi que o Jacaré ganhou. Galera, ó, a turbina. Eu coloquei no canto, já botei os parafusos, botei tudo. Só que essa turbina, pessoal, eu tô assim um pouco com medo de botar, de funcionar esse carro com essa turbina. Certo? Por quê, Paulo? Porque a turbina, pessoal, ela tem uma folguinha mesmo, certo? Ela tem uma folga. O seu caminhão aí tá rodando, você pode tirar aqui o filtro, a mangueira do filtro, e balançar aqui esse eixo. Chega mais perto aqui. Balançar esse eixo aqui, ó, certo? Você pode balançar que você vai ver a folga. Uma folguinha que tem aí no seu eixo do seu carro que tá rodando. Só que essa folga só tem assim quando você para o carro hoje, agora na hora dessa. Para amanhã de manhã. Se você desligar o carro e balançar, não tem folga. Rapaz, aí. Probleminha técnico aqui. Você parou o carro. De manhãzinha, quando você vai sair, você pode balançar aqui que você vai ver a folga. Na hora que você der partida no motor, ele vai acabar a folga da turbina. Ele é para acabar a folga, não é para ter a folga. Então, Paulo, por que tem a folga na turbina? Porque a folga, cara, é a folga das buchas. Quando você funciona o carro, que enche o sistema de óleo, os canos, mangueira, tudo, aí o óleo compensa a folguinha que tem no eixo da turbina. Só que essa minha turbina aqui, que eu tenho aqui nesse motor, pra perto, tá com muita folga, ó. Ó. Tá vendo? Tá com muita folga. Aí eu tô aqui, até uma amiga aí que disse que ia me presentear uma turbina. A turbina veio até Fortaleza, que a turbina vem de fora. A turbina vem, o cara disse que a turbina veio pra cá, minha filha. Chegou aqui, o cara se esqueceu de ligar pra mim e voltou com a turbina de novo. Foi pra lá de novo.
andando com a turbina dentro do caminhão aí. E eu acredito que vai demorar agora a turbina vir, ou se vier, né? Ninguém sabe. Aí eu tô com medo, pessoal, de ligar esse motor, dar partida nesse motor e esse motor disparar, entendeu? Porque essa turbina aqui, ela pode... Mas eu funciono desligado aqui, né? Se ele chegar a querer disparar, eu tampo aqui o vento dele aqui, ele não dispara comigo não, certo? A gente vai funcionar esse motor no chão, pessoal. Antes de a gente botar no caminhão, no jacaré, certo? Aí eu já falei que regulei as válvulas. Regulamos as válvulas tudo. Já botei no ponto certinho. Deixa eu ver se eu acho aqui o ponto do jacaré. Ó, mostra aqui, irmão. Do outro lado aqui, irmão. Claro, vamos ver aí. Ó, pessoal. Aqui é o mesmo esquema do dozão, ó. Aqui é a setinha. Dá pra ver essa setinha, minha filha? Bota aqui o zoom. Dá. O que que acontece? Você vai ter que botar no ponto. Eu vou botar aqui mais ou menos no ponto. Vou sincronizar aqui mais ou menos pra vocês verem. Não é um bem explicadinho não, mas é uma noção pra quem quer fazer. Quem não tem experiência, não sabe mexer, mas vai assistir nos vídeos aí. Tem uns vídeos aí no montando o dozão. Ó, aqui o risco, ó. Dá pra ver o risco? Aqui, tem um risco aqui, tem outro aqui nesse eixo aqui, ó. Tá vendo pra ver, né? Aí você vai sincronizar esse eixo aí, ó. Pronto, tá sincronizado. Tem que botar um risquinho e conta pro outro, ó. Certo? Aqui é mais ou menos a sincronização da bomba injetora. Aí você faz o que? Você confere lá o ponto do volante, do motor, e vem aqui e regula as válvulas. Tá vendo que já tá em balanço? Eu regulo por ordem de balanço. Aqui tem várias formas de regular. É sobre injeção, dois tombos no motor ou em balanço. Eu regulo mais fácil em balanço, não tem erro. O dozão eu regulei, ficou bom. Porque você regular isso aqui em ordem de injeção é muito difícil um cara que não tem experiência decorar a ordem de injeção, entendeu? Até eu, às vezes eu me esqueço, porque é muito número, é 6 números. Certo? Um cara que luta todo dia com isso, ele sabe, mas pessoas que não tem experiência, ele não consegue decorar, só se anotar no papel. Certo? Aí agora a gente vai fazer o quê? A gente vai botar a admissão e vamos... Vou passar aqui um siliconezinho aqui. Cadê o silicone? Vou passar um siliconezinho aqui, mostra aqui, mano. Só por cima mesmo, só de Miguelito. Paulo, mas aí não é silicone não, Paulo, aí é cola. Cara, eu não gosto muito de trabalhar com aquela cola não. Porque aquela cola... Cola ou silicone? Não, silicone é esse aqui, ó. Aquela cola, mas aquela cola é muito... Muito ruim aquela cola de você trabalhar com aquilo. E aqui nem precisava passar silicone, nem precisava, é porque eu passo porque eu gosto de ser mais caprichado, galera. Caprichado. E outra coisa, a oficina tá aberta, certo? A oficina tá aberta, tô trabalhando com a oficina por enquanto não, tô trabalhando com a oficina, não sei como é que vai ser. Se a oficina der certo, aí eu vou ver como é que eu vou fazer com o dozão vai virar outra coisa, eu não sei, tudo tá na permissão de Deus aí, mas por enquanto eu tô na oficina, tô trabalhando na oficina, a oficina tá aberta, para quem chegar aqui, quiser fazer serviço com nós estamos por aqui. Certo? Paulo, o que é que tu faz aí na oficina?
Cara, eu faço de um tudo, certo? Faço de um tudo. Só que eu faço solda, eu faço serviço de torno mecânico, eu faço motor. Motor, Paulo, tu faz o quê? Eu quero trabalhar, pessoal, só com a linha Scania, nem motores. Só Scania. O Volvo, quer dizer que não vai mexer com o Volvo, não? Mexo. Troco a embreagem, mas não parte motor. Alguma besteirinha eu ainda posso fazer, mas motor, cara, eu não quero trabalhar não, sabe por quê, galera? Porque eu trabalho só. Eu não quero funcionário, eu não quero dor de cabeça não, sabe? Aí eu só vou pegar o que dá pra me fazer. O que não dá, eu prefiro deixar os amigos aí que tem oficina também fazer também, né? Mas a oficina tá aberta, tô esperando serviço. Quem não me acompanha lá no Instagram, eu já fiz um serviço aí pro meu tio. Meu tio veio aqui, já ajeitou o carrinho pequeno dele, ó. Carrinho pequeno, uma saveirinha. Quem não me acompanha no Instagram, vai lá no Instagram, que tá lá no Instagram. Um videozinho que eu botei lá da adaptação do carburador. Vamos botar esse negócio aqui. Arrastei demais e encostei. Aí, galera, eu vou ver se eu dou uma pintura nesse motor. Vou ver se eu dou uma pintura nesse motor pra ficar mais bonito, né? Uma pintura nesse motor, ver se ele fica mais bonito pra gente botar no... Passa pro outro lado, meu filho. Tá ficando escuro, não, meu filho? Ah, não. Passa pra cá, ó. Porque se ficar escuro, fica ruim o vídeo. Nem eu gosto de assistir os vídeos já escuros. Deixa um negócio aqui dentro da minha calça aqui que tá me atrapalhando, viu? Aí, galera, eu vou dar uma pausazinha. Dar uma pausazinha pra nós botar esses parafusos aqui, porque é muito parafuso. E vocês não vão querer ver essas muito parafusos botando, não. Certo, pessoal? Voltamos aí às gravações normais. Galerinha! Juntinha nova aqui de tapa de válvula. Certo? Aí aqui. Já, juntinha nova da tampa de válvula, certo?
Vamos começar a botar aqui a tampa de válvula. Botar as coisas. Deixar tudo no... no esquema. É a tampa do 110. Ixi, Maria, a tampa do... Ixi. A tampa aqui, eu vou ver se eu tenho que comprar outra. Essa tampa aqui não sai, não. Sai, não? Sai, não. Tem que ver se eu tiro essa tampa aqui. Deixa eu pegar outra tampa ali, pessoal. Dá uma pausazinha aí. Certo, pessoal? Fui buscar ali. Destravei essa tampa aqui, porque isso aqui tava duro, meu velho. Botei um óleozinho ali, destravei aqui. Aí nós vamos botar aqui a... tampinha aqui. Deixar no esquema. Essa parte aqui, pra cá, meu filho. Essa parte aqui, pessoal, o filtro de ar, o original é aqui. Pode ver. O filtro de ar, pessoal, do jacaré é sempre ele é aqui em cima do motor, aqui nessa base aqui. Só que nesse caso aqui, mostrei eu. Nesse caso aqui, eu vou eliminar esse filtro de ar daqui. É o meu plano. Vocês vão ver aí onde é que eu vou botar o filtro de ar do jacaré aí mais pra frente. Certo? Agora eu vou pegar outra peça ali que era pra me ter trazido e esqueci. Certo, rapaziada? Ó, peguei a pecinha aqui agora. Essa pecinha daqui, ó. Certo? Agora, vamos encaixar ela aqui. Essa lá é traço, né? Era só o Todd. Aí nós vamos botar essa outra. Aí, pessoal, eu vou botar aqui no canto só para botar, porque se eu for funcionar ele, eu não vou funcionar ele com isso aqui ligado aqui, tá entendendo? Porque qualquer coisa aqui, se ele disparar, eu venho aqui, tampa a boca dele aqui. Eu não corro para longe dele, não, eu corro para cima dele, porque tem gente que quando o motor desse dispara, o negócio é feio. Igual o motor desse dispara, o cabo corre. Mas eu não corro, não, meu velho. Corro é pra cima e me abarra com ele aqui assim. Né, não, velho? Bora, filha da. E me agarra com ele aqui, pai. Nós dois briga, viu? Nós dois briga. Certo? Pronto, galera. Motorzinho, mais pra cá, meu filho. Pra cá. Motorzinho todo montadinho. Todo montado. Agora aqui para nós funcionar precisa de quê? Sabe, minha filha? Pra montar, funcionar precisa de quê? Tô na dúvida de dizer. Tá na dúvida? É. Precisa de botar alguma coisa dentro do motor. De o que é? O óleo. O óleo? Pois pronto. Agradecer meu amigo aí, inscrito no canal. Certo, pessoal? Ele presenteou o canal, Paulo Jacaré. E perguntei o nome dele, eu sei o nome dele, mas ele disse que não precisava dizer o nome dele. Não precisava, queria ficar em off, queria ajudar o canal, porque ele disse que é o fã do canal e admira muito o meu trabalho. Fico muito feliz, que Deus abençoe você, meu amigo. Deus abençoe você. E tá ali, galera, ó, o óleo, a gente comprou o óleo do motor, certo? O inscrito do canal, ele deu uma ajuda aí no óleo, deu uma ajuda no óleo. Certo? Vamos dizer que ele comprou a metade do óleo, né, filho? É. Comprou a metade do óleo e eu comprei a outra metade. Já ajudou o canal. Aqui tem 20 e aqui tem 5. É 25 litros, certo? Eu comprei o mesmo tanto de óleo do 112. O 112 é 25. Esse motor aqui, eu acredito que ele deve ser 10, 12 litros, por aí. Mas eu comprei logo 25 litros.
Paulo, mas esse óleo tá óleo, água destilada? É. Sabe por que que tá assim? Porque eu compro óleo lá no meu amigo lá do óleo lá, na Ceasa, pessoal. É distribuidor de óleo. Lá você vem, quem vinha assim, na Fortaleza, é assim, BR-116 sentido Sobral, é ali próximo a Ceasa, certo? Do lado, quem vem descendo, do lado direito. É um amigo lá, me deu um descontinho aí, agradeço aí, a gente fala o nome da loja lá. Baratão do óleo, né? É. Tem vídeos meus aí que é um, passa no telefone, tem tudo aí. E esse óleo aqui, pessoal, é um óleo a granel, certo? Óleo 2050, óleo 2050 pra gente botar no motor do jacaré. Agora a gente tem que... Eu tô pensando como é que eu vou fazer com essa turbina aí, cara. Eu tô com medo de funcionar esse motor com essa turbina velha aí. Qualquer coisa, a gente tira essa turbina e bota maçarico pra gente ver. Tá bem, eu não tenho, sabe o que, pessoal? Que eu tenho que comprar é o relógio de marcar a pressão de óleo. Porque quando a gente funciona um motor desse, pessoal, a gente tem que saber a pressão que ele tá dando. A gente pode funcionar e pegar e não tá lubrificando nada e trancar o motor, entendeu? Eu tenho que providenciar um relógio desse de pressão de óleo. Quando você funciona, ele marca logo aqui fora, certo? Aí amanhã, no vídeo de amanhã, dá uma resenha. No vídeo de amanhã, agradeço meu amigo aí, que Deus abençoe, meu amigo, e multiplica sua vida, suas bênçãos aí de Deus. Amanhã a gente vai limpar quem, ó? Vai dar uma examinada logo aqui nessa filtro rotativo. Vou limpar, vou ensinar aí a quem não sabe limpar, a limpar, fazer a sua limpeza da sua rotativa, que é muito importante. E essa semana eu acredito que nós vamos roncar esse bichão aqui, nós vamos roncar aqui no chão aqui pra nós ver. Vamos amarrar ele aqui na talha e vamos ver como é que vai ficar. Galera, quem gostou desse vídeo, deixe seu like aí, se inscreva, compartilha, tudo de bom. Deus abençoe a vocês aí que chegaram aqui no final do vídeo. Tamo junto.